aparecer. Ah, tá. Não, só bota no Face aqui, ó. Mudou, tô colocando já. É. Já botei um cara feliz. Você botou o nosso, não? Eu não conheço. Tem outro, deixa eu ver. Ah, tá na filmadora ainda. Beleza? Deixa eu ver. Vai lá, vai. Sem jogo? É, tô confundindo com você. Ah, agora é campeonato, só ano que vem aqui de novo. É, a princípio sim. E aí depois eu tenho um dia 20 já programado pra fazer. A gente vai fazer 3 quadros. Não. É do boleto. Esse a gente vai usar 32 times. E aí depois tem o da Nato Sport que eu faço todo ano. Que é em dezembro. Faz 2 campeonatos que já fizeram aqui, né? 2 torneios já. Na abertura e esse agora. Chelsea. É, brother. Time do Chelsea.
jogando, a gente precisa de 0-0, mas tá bom. Antes, não tem vantagem. Teve que arbitrar, mas acho que é short-out até. Short-out, no set é short-out, cara. Como assim? Short-out é tu, a bola vai ali naquela linha branca, tá vendo? E aí tu tem 5 segundos pra tocar nela e chutar no gol. Sai do gol, né? E o goleiro pode sair. Só até na... Não, tu pode ir até dentro do gol, se driblar o goleiro, mas ele tem 5 segundos, né? Pra fazer o short-out.
Obrigado.